Você vai continuar sendo um prefeito ainda melhor que já é, né? Não tem mais jeito. Cadê os aplausos, galera? Os aplausos, que obrigado, viu? Parabéns! Parabéns, nossa deputada aí, que foi muito super eleito por essa galera querida. Em nome desse prefeito maravilhoso, que tem dado oportunidade para o Lucas Moura estar junto de vocês. E a gente...